Vamos fazer uma meditação utilizando alguns sons e mantras e criarmos nestes minutos uma energia mais compacta de amor, de luz, de espírito. Prepare-se então para meditar, olhos fechados, coluna vertebral direita, desencostada de preferência, queixo um pouco posto para dentro, cima da cabeça acima, e vamos iniciar com a invocação do canal de ligação do eixo dos mundos, que nos liga com o cosmos. Em especial com os seres espirituais que estão mais ligados connosco. Devemos pôr as mãos junto ao coração, unidas. Exprimirmos gratidão e aspiração no moksha. Na tradição indiana, inspiração à divindade, inspiração aos mestres, aos espíritos celestiais, entre os quais o nosso anjo da guarda, que saudamos e invocamos. E em especial, aspiração e invocação do amor, amor divino. Força toda poderosa que nos urge despertar cada vez mais para que as trevas diminuam na Terra e nas nossas vidas. Inalamos e absorvemos a energia que, entrando dentro de nós, chega até aos nossos chakras e aumenta a nossa percepção de que somos um ser espiritual, um ser vibratório de partículas e ondas, tal como recentemente foi pela primeira vez fotografado. Em microscópios de elétrons, emergem simultaneamente da luz como partícula e como onda. Assim também nós, no nosso corpo espiritual e no nosso pensamento, temos este comportamento de partículas e de ondas. E é para esta sensibilização interior do nosso ser enquanto corpo espiritual feito de milhões de partículas luminosas que irradiam em ondas e que são banhadas por outras ondas, que nós fazemos a nossa meditação de comunhão com a sabedoria, a inteligência, a consciência cósmica que nos rodeiam e que subjazem todo este processo de manifestação. Vamos então inspirar, absorver a energia, retê-la e assimilá-la o mais possível e estarmos atentos com os nossos órgãos de percepção espirituais subtis, o olho espiritual, a abertura do cimo da cabeça, o fim da coluna vertebral e o coração.
E só no abdômen do hara, onde a energia se concentra. Este som Om, composto do ditongo ou Hau e da nasal final do alfabeto sânscrito M, que faz ressoar o interior e a pineal. Este som significa o espírito autogerado, espírito divino, divindade, o nome de Deus. E em nós significa uma afirmação e aceitação de tal, onde pronunciamos a palavra Om. Nós estamos a afirmar o espírito primordial e o espírito que está em nós, afirmá-lo como se disséssemos também o Amen ou o Amin, cristão e islâmico, que significam assim seja, assim este espírito desperte e se manifeste mais em nós. E então, este som que existe primordialmente com potencialidade em nós, ao ser pronunciado, passa de um estado potencial a um estado manifestado. Esse estado manifestado é um estado de partículas que emanam através da nossa boca e que é o seu conjunto alimentado, nutrido e intensificado pela consciência, porque nós pronunciamos as palavras e as envolvemos do fogo do coração, do fogo do amor, do fogo do amor primordial, de que este Om é também um símbolo e sinal e sonorização pronunciadas. Estas sonoridades, elas vogam pelo cosmos em ondas de luz e de amor, com efeitos benéficos em toda a humanidade. Prática da meditação é assim uma forma de comunhão no corpo místico da humanidade. Estamos a irradiar a luz, a ligação à divindade, não só para nós, como para todos os que nos rodeiam, visível e invisivelmente. Esta repetição do mantra, desta palavra de poder, desta oração, deste nome divino. E podemos escolher outros nomes, conforme outras tradições. A tradição islâmica tem
tem, por exemplo, os 99 nomes de Deus, dos atributos divinos. A tradição xintoísta também desenvolve muito Kotodama, com os nomes dos Kami, com orações também poderosas. A tradição budista também está carregada de mantras e de orações. Todas elas têm suas palavras que configuradas ao longo dos séculos, que soam mais poderosamente e eficazmente em nós e são reconhecidas nos mundos espirituais, atraindo também bênçãos. Meditação é um ato então mágico também, um ato comunhão com as dimensões subtis do universo. E através da nossa aspiração e inspiração do coração, dos pulmões, das narinas e de todo o nosso corpo invisível e psíquico, nós comungamos e atraímos e fazemos a descida das energias espirituais, de inspirações. Vamos então entrar na prática. Respirar profundamente, expirando e inspirando. Retendo, assimilando, silenciando. Autoconsciencializando. Acima dos pensamentos, dos sentimentos e da própria postura, da consciência. Na expiração, descontraímos, soltamos, harmonizamos todo o nosso corpo, todos os nossos corpos, beneficiados por esta comunhão com as correntes espirituais, com a própria limpeza que vamos fazer da nossa personalidade, com as suas ondulações de pensamentos, e que vai ser acalmada para, finalmente, vir ao de cima mais a luz e o amor que estão no interior de nós próprios. E que o caminho iniciático é o de despertarmos mais esta presença espiritual, esta força toda poderosa do amor, esta luz que brilha no nosso olho espiritual e em todo o nosso ser. Vamos continuar com a respiração, com a autoconsciencialização, com a acalmia do pensamento, observando os pensamentos que vão aparecendo, nomeadamente os que provêm de nós, depois os que já não provêm de nós e os que são reflexos de egrégoras coletivas ou do inconsciente coletivo do nosso país ou da humanidade, até finalmente começarmos a ficar num estado mais transparente, mais silencioso, mais indivíduo. No qual o amor e a luz desabrocham mais. Espírito, tu és o Espírito,
Tu és o espírito, desperta o sol do amor em ti, desperta o sol do amor em ti. Yo.